desta, mas estou aqui para continuar com a nossa série que faz a Horizon. São dois dias de segunda-feira. Certo. Agora vá até lá e faça o seu carro fazer história. Esse carro aqui não vai fazer história, não. Nem. Eu esqueci de dizer. O rádio do seu carro estava pegando apenas uma estação. Eu consertei. E agora você pode sintonizar as três estações de rádio do Horizon. Divisa. Voltei. Vamos aqui iniciar o jogo com essa corrida. Com certeza eu vou vencer. Primeiro lugar, com certeza eu vou estar lá pra limpar. Quem que vai me ganhar? Não tem como não. Na Horizon. Essa corrida significa em terceiro. Se você não ficar em terceiro, nem segundo, nem primeiro, você não continua com o jogo. Você tem que. Eu não sei, galera. Porque eu já fiquei de primeiro, né? Porque essa corrida aqui é bem fácil. Não acho. Eu não lembro, né? Nem comecei a jogar ontem, de ontem. Jogando 11h50 de ontem. De ontem. Dois dias e uns 2 minutos. Se quiser desligar a assistência ou aumentar a habilidade dos seus oponentes, poderá fazer isso no menu dificuldade. E olha só, você ganhará mais dinheiro dessa forma. Experimente. Eu não posso mexer na dificuldade, tirar do médio, tirar a assistência. Esqueci. Tirar a assistência, essa marca no chão, assim, daí. Vou começar a passar aqui. Pessoal, né? Muito foda, gente. Já tô em terceiro. Passeando aqui. É bem difícil você não terminar em primeiro, porque esse corrida é tipo um tutorial. Não, é a primeira corrida que o jogo deixa você fazer, né? Nossa, tutorial. Então, esse jogo é você brincar com o Horizon. Ah, nossa, mano, como é que esse... começar a brincar com o meu fogo? Nossa, começa a ter uma bosta no episódio. Primeiro que no começo ele é bom, né? Mas no meu save, né? É uma merda. Não tem nem corrida pra ele. Os caras estão lá. Muito lá atrás. Muito. As corridas de pulseira amarela vai ser fácil, né? Porque se eu ganhar as corridas dos três primeiros, eu ganho a pulseira. Vai ser bem fácil, porque eu não estou na pulseira, eu não quero pulseira. E eu vou ir com a porta do pulseira de rosa, que é pulseira, eu não sei, eu não quero nem saber, porque eu vou saber junto com você. Então no meu save, né, eu vou acabar indo. Eu acho que eu posso ir no meu save, eu vou acabar indo. Fácil. Eu vou ir primeiro com você. A bateria do celular eu acho. Pera aí, galera, rapidinho. E volta. Os eventos amarelos começam amanhã de manhã, mas eu tenho um evento de admissão mais tarde e quero que você participe. Vá para Red Rock, o público está esperando. Que já... O mapa ainda não tá livre. Te vejo lá.
O mapa ainda você não controla o mapa. O mapa você é obrigado a fazer só isso. Não, cheguei, voltei. Dá, pega. Essa maioria que acho que seria louca. Antigamente, eu pensava que esse negócio era um radar. Antigamente, tipo, 2 dias atrás. Antigamente. No começo, né, no modo save. Vou ficar falando muito do modo save. Bati muito feio, meu cara. Sossega, vocês vão. Você entra no evento e ele se reconstrói sozinho. 2% dos pontos. Você chegará ao seu destino. Nossa, o evento de exibição só para divertir o público. Mas como um incentivo extra, o patrocinador vai dar a você um carro se você vencer. Será ótimo se você ganhá-lo, hein? É você com o carro, você tem que ganhar de um avião. Nossa, que piada. Não, tô brincando. Você com o carro tem que ganhar a corrida. Um avião, mano. E um avião, mano, não tem comparação. Um avião é 100 por hora. Mustang versus Mustang. Você e o piloto tem que passar pelos pontos de jogo salvos na ordem e depois correrem até a linha de chegada. O avião tem um raio de curva muito maior do que o seu, mas em linha reta ele é mais rápido, então vai ser difícil. Chega a bater ali. Não tem comparação. Era que na outra vez eu quase ganhei no avião. Porque no finalzinho aí as atualizações e pontuações eu tava quase. É bem só se o carro pula, é baixo, né? Segunda-feira vai ter somente 2 eventos, 2 corridas e a introdução do jogo. Sei que é pouco, 20 minutos. Tá bom, né, galera? Na frente do avião. Ganhando do avião. Nossa, é muito longa essa corrida. E olha que eu baixei esse jogo no último dia que ele tava aberto, hein? Comprei a Gold logo no último dia. Mano, se eu não tivesse baixado esse jogo, um pouquinho da minha felicidade que eu vou ter toda a minha vida diminuiria.
Aquele 1% sincero. Minha vida inteira. E agora, a galera, lá pra trás. Aqui. Porque no momento que eu gostei, nossa, eu fiquei muito feliz. No momento que eu comecei a jogar. Nossa, tô doido. Nossa, que isso? É muita curva. Quero radares. Eu não entendo. Como é que você ganha de um avião? Ah, tô vendo o avião daqui, eu vou ganhar. Mentira. E aí, galera, se você tá vendo por aqui, se você compartilha no Face, no Twitter, se inscreve no canal, comente, comentar aí. Fui. Tá, o vídeo vai demorar mais que eu fiz isso. Mas fui.